Você sabia que alguns acessos, como questões que envolvem impacto e benefícios, bem como você fazer parte desse todo, sabia que o sistema ele é acessível para pessoas de diversas camadas? Isso é necessário para garantir até a própria existência, né? Sobrevivência do próprio sistema. Pelo seguinte, nem todas as pessoas querem as mesmas coisas. Nem todas as pessoas querem ser famosas, por exemplo, ou querem ser ricas a ponto de poder ter um avião, a ponto de poder comprar uma ilha. Nem todo mundo faz questão disso, né? Da mesma forma que nem todo mundo faz questão de ser muito bonito. Tem muita gente que não valoriza muito a beleza, não valoriza muito a juventude. Tem muita gente também que não faz tanta questão assim de ser muito saudável. Se a pessoa precisar. Tem gente até que gosta, né? E que se a pessoa precisar ficar indo ao hospital direto. Eu tenho amiga nesse nível, tá? Que se ela precisar ficar se cuidando direto, gastando dinheiro com o médico, ela fica, entendeu? Então, o que eu tô querendo te falar é que os valores de uma pessoa podem não ter a ver com o de outra. Existem pessoas que não necessariamente querem posições de destaque. Então, o sistema ele não é feito só de artistas, só de cantores, só de pessoas que têm rios e rios de dinheiro e possibilidade de comprar meio país, se elas quiserem. Da mesma forma que existem pessoas que têm essas condições financeiras, mas elas não fazem parte do sistema. Elas só têm o dinheiro, mas não têm nada a ver, entendeu? Alguém nos comentários esses dias, eu li falando sobre essa questão de artista, né? Sobre, ah, será que são todos, exatamente todos? Não, cara, existe sucesso que é orgânico. Existe sucesso que é porque a pessoa é muito foda e ela foi muito boa naquilo que ela faz. Você quer ver um exemplo de sucesso que não tem algo do sistema no meio? O Raça Negra. Sou suspeita falar, porque eu sou muito fã. Sim, sou suspeita. Mas, cara, o Raça Negra é uma coisa totalmente orgânica e limpa do sistema. Não existe nada voltado ali pro demônio. Absolutamente nada. Para não dizer que eu nunca vi, tem umas duas músicas que tem uma letra que faz uma menção, sim. Mas o Luiz Carlos não participou da composição. Veio de um outro compositor que eu também não vou mencionar nome aqui. E nem é assim daquela música que o povo abraçou, sabe? Não é tipo cheio de mania, tá na cabeça de todo brasileiro, né? Já até saiu do país, na verdade. Então, para você ter uma ideia, eles são limpos. Isso eu tô falando para vocês entenderem, cara, que o sucesso que eles têm, o conhecimento, o reconhecimento que eles têm, é totalmente limpo. A gente gosta porque eles são foda. Simples. Dentro desse contexto, você pode acabar precisando de pessoas de diferentes camadas da sociedade. Então você vai precisar de gente da polícia. Não necessariamente do delegado, tá? Até porque uma delegacia, ela pode ter determinados funcionários que estão e o próprio delegado mesmo não saber de nada. Você vai precisar de gente que está dentro da polícia, gente que está dentro de hospital, que está dentro de laboratório, gente que está em determinada organização privada mesmo, uma empresa mesmo privada, e às vezes essa empresa tem um suprimento importante. Às vezes você vai precisar de alguém que está dentro de escola, por exemplo. Então observa que é interessante. Esses lugares que eu falei, não existem grandes estrelas. Não existe gente que tem 5 milhões de seguidores. Não existe gente nesse meio que tem dinheiro para comprar uma ilha. Eu não conheço um médico que tem dinheiro para comprar uma ilha, por exemplo, né? Não conheço também nenhum policial que tem um avião particular, né? Quando a gente vê um policial que tem uma Hilux, a gente já fica com o pé atrás, né? Que dirá um avião particular. Entendeu o ponto que eu quero chegar? Por quê que isso acontece? Porque essa pessoa está sendo subjugada, ou ela está recebendo pouco? Não, gente.
O sentido de muito e de pouco varia de pessoa para pessoa. Eu, por exemplo, eu odiaria ser famosa. Odiaria. Teria pavor. Eu não teria como gerir isso. Isso para mim seria um inferno na minha vida. Mas tem gente que a pessoa realmente venderia a alma. Ela venderia não só a alma, ela venderia a porra toda para poder ser famoso. Na cabeça da pessoa, aquilo ali é maravilhoso. Eu, por exemplo, eu não lido. Quem me segue no Instagram sabe. Caralho. Às vezes eu surto e sumo, desativo aquela porra, porque não só porque eu passei a não gostar mais de rede social já tem muito tempo, mas porque aquilo me cansa. Aquilo realmente, aquela dinâmica ali é uma merda, entendeu? Mas tem gente que ama, tem gente que vai passar 12 horas por dia enfiada ali no Instagram e o sonho da pessoa, ela vai produzir conteúdo todo dia, o sonho da pessoa é ela ser conhecida ali, entendeu? Então o que para mim é horrível, para uma pessoa é maravilhoso. E vice-versa. Então, esse sistema, né, esse ecossistema, ele precisa de mecanismos para se defender e se sustentar. Então, sigilosa, discreta, então as pessoas se ajudam dentro desse contexto, mas para o que for importante para elas naquele momento. Assim como tem muita coisa que precisa ser feita, resolvida, se você não tiver gente ali no meio para agir, né? Em prol desse acontecimento, do seu favorecimento, você não vai conseguir que isso aconteça. Como tem muita coisa que é incorreta, né, que é contra a lei, então é necessário ter. Eu já falei disso aqui em vídeo que a gente fala sobre igreja, que a gente fala sobre questão com as crianças, por exemplo, né? Então, como é que você vai conseguir certas coisas se você não tem pessoas ali agindo e auxiliando por trás dos panos, né? Essas pessoas não são os cantores, não são os artistas, entendeu? Não são os grandes empresários. O sistema tem várias camadas, né? Bem discretas e bem amarradas. Você vai se apresentar num outro ponto de vista. Então, isso aí já retira metade do problema que tem na sua cabeça, porque foi colocado, às vezes, socialmente, né? Porque tem coisa que socialmente é absurdo, mas se você parar para pensar sobre outro ponto de vista, é relativamente aceitável. É, faz parte. Entendeu? Então você passa a ter uma nova vida, você passa a ter uma nova perspectiva sobre as coisas. Então, algumas coisas ficam aceitáveis por causa disso. A questão que a gente fala sobre alguns aspectos sobre sacrifício, por exemplo, ou sobre coisas que você precisa fazer, ou precisa esconder, ou precisa ocultar. Com o tempo, a pessoa se habitua a isso. Então não tem que ficar criando alarde em cima de certas coisas, entendeu? Você tá numa condição que você precisa ajudar pessoas que em algum momento essas pessoas vão te ajudar, cara. Entende? Não é uma coisa tipo assim, não é uma coisa de alguém bater na sua casa e te dar uma xícara de açúcar, não. É, às vezes é uma pessoa conseguir te ajudar a não passar um processo, a não passar uma coisa que você vai ser prejudicado, a não ter uma perda de saúde, ou a ter um privilégio que vai te auxiliar no momento que você está precisando. Então, são coisas muito sérias que estão ali em jogo. Então, essas coisas pesam na hora de você decidir, até sobre essa questão sua, de moral mesmo, de certo e de errado. Então, não é passar pano, é você reavaliar. Entendeu? É você dar um novo significado para as coisas. Gente, por hoje é só. Beijão. Até.